A japonesa confirma a conclusão de investimento de 73 milhões de reais em nova fábrica de elevadores no estado. Calor intenso modifica a rotina dos trabalhadores da construção civil na capital. Unificação de tarifas de ônibus metropolitanos entra em vigor na próxima semana, com o objetivo de qualificar sistema de transporte coletivo. Saiba como prevenir os focos do mosquito da dengue. Este é o Jornal da TVE que já está no ar. Boa noite. Boa noite. A empresa japonesa Mitsubishi oficializou hoje a conclusão de um empreendimento que vai aportar mais de 70 milhões de reais no estado. A multinacional vai produzir elevadores e escadas rolantes em uma fábrica instalada no município de Guaíba. Vestimento oriental, quebra de tampa de barris e um brinde. Com essa cerimônia, bem ao estilo japonês, a Melco, sigla da Mitsubishi Electric Corporation, celebrou seu investimento no estado. Vai produzir elevadores de alta velocidade e escadas rolantes. Para isso, a multinacional adquiriu o controle acionário da empresa gaúcha LG Tech, já instalada em Guaíba. A proposta é aproveitar a mão de obra local e dar prioridade a matérias-primas de fornecedores brasileiros. Isso demonstra que, nesse particular, né, o crescimento industrial do estado ele está muito mais avançado do que ocorre, inclusive, hoje no Brasil. Isso é bom para todos nós, para todo o povo gaúcho, para o governo, para a oposição e para o futuro dos nossos jovens que precisam de trabalho, emprego e atividade. Até o final deste ano, a Melco pretende investir quase 75 milhões de reais em seu negócio. Em 2015, a empresa almeja expandir sua fábrica e aumentar o número de funcionários. Vai ampliar muito a atuação deles aqui no estado. É um grupo maravilhoso, vocês viram os números. Só essa divisão, que é a divisão elétrica, faturou 80 bilhões de reais no ano passado. Então nós estamos falando com gente grande e vamos continuar crescendo e dando emprego e dando progresso a esse estado. 60% dos criadouros do mosquito transmissor da dengue são domiciliares. Por isso, é preciso redobrar a atenção com todos os locais na sua casa onde a água pode ficar parada. O alerta das autoridades sanitárias vem após a confirmação do primeiro caso do ano de dengue contraída dentro de Porto Alegre, registrado no bairro Santa Teresa. O estado de saúde do paciente é bom e ele já está em casa, segundo a vigilância sanitária. O paciente foi atendido na unidade de saúde, o paciente apresenta um quadro bem, não está hospitalizado, está em casa. Né? A confirmação foi feita com um exame laboratorial e tão logo feita a confirmação foram feitas as medidas de vigilância ambiental. Após a confirmação do primeiro caso de dengue contraída em Porto Alegre, aqui no bairro Santa Teresa, a vigilância sanitária já fez o bloqueio de transmissão com aplicação de inseticida e agora está realizando as visitas. A equipe de combate a endemias vai em cada uma das residências que ficam nos quarteirões próximos de onde mora a pessoa infectada. Pelo fato do mosquito se deslocar muito pouco, a probabilidade é maior é que ele pique as próprias pessoas que estão em torno, né? Então, tendo um caso próximo, a probabilidade dessas pessoas que moram na volta, né, de adquirirem a doença caso não venham mantendo esses cuidados é muito maior do que em outras regiões onde não tem casos confirmados ainda, né? É um trabalho pontual que envolve a eliminação de possíveis depósitos e criadouros do mosquito e orientações para o caso de aparecer sintomas em alguém da família. Uma olhadinha aqui no imóvel da senhora, né, ver se tem algum tipo de recipiente com água parada. Essa semana nós emitimos, né, mediante a confirmação do caso, um alerta epidemiológico. Qual é o objetivo do alerta epidemiológico? É aumentar o nível, não é, de alerta de todas as unidades de saúde, as portas de entrada dos serviços de saúde, as emergências, né, para que os profissionais fiquem atentos aos sinais e sintomas, mesmo em pacientes que não viajaram. Mas mesmo com todo esse cuidado, a notícia deixa os moradores do bairro apreensivos. Bah, perigo, né? Todo mundo se ajudando aí. Eu acho que a gente consegue matar esse bicho aí. Nós conclamamos a população para que ela nos ajude,
né, faça a eliminação dos seus criadouros. Né, 60% dos nossos criadouros são criadouros domiciliares, vasinho, potinho, ralo, né, a caixa d'água. Então, né, fazer cuidados básicos para que a gente, né, diminua, né, com a população dos mosquitos adultos. E não é somente na capital que a dengue preocupa. No litoral gaúcho, as prefeituras também estão mobilizadas para evitar a propagação da doença. Nós vamos conversar agora com a repórter Thaís Baldasso, que está em Capão da Canoa e tem mais informações sobre o assunto. Boa noite, Thaís. Boa noite, Lívia. Boa noite, Vinícius. É nesta época do ano, é no verão, que os cuidados devem ser redobrados para evitar a proliferação do mosquito da dengue. Por isso, o trabalho aqui nas praias do litoral norte vem sendo intensificado. Somente em 2013, o Rio Grande do Sul registrou 2.400 notificações da dengue. Para saber como será desenvolvido o trabalho aqui na praia, nós vamos conversar com o secretário municipal de saúde aqui de Capão da Canoa, o Abel Silva Júnior. Tudo bem? Bem-vindo ao programa. De que maneira a população e os veranistas vão ser alertados sobre esse trabalho de prevenção contra o mosquito da dengue? A prevenção à dengue, né, ela passa por uma conscientização da população. A população tem que estar ciente que a dengue, ela pode ser evitada, né, com algumas ações preventivas. Então, essas ações preventivas é que podem trazer o sucesso para não ter o foco de dengue na cidade. Capão da Canoa, o ano passado, teve um foco de dengue, né? Teve um caso positivo, só que, porém, é o que a gente chama de caso importado. Foi um caso que veio fora do estado, né? E a pessoa acabou consultando aqui. Então, assim, é o que a gente faz. É o trabalho preventivo nas escolas, tem a barraca da dengue, que a gente tem parceria com o governo do estado, que faz todo esse trabalho preventivo, com material, com folder, para conscientizar a população. Esse trabalho iniciou em que época, secretário? E seguirá até março? É, nós temos uma equipe que ela fica o ano todo, né? Nós não montamos e desmontamos a equipe ano a ano. Nós temos uma equipe que fica o ano todo, que fazem trabalho de qualificação e qualificação junto ao governo do estado, né? E essa qualificação que nos dá aí a certeza que a gente está fazendo um bom trabalho. A nossa equipe é atuante, inclusive com um biólogo, a gente faz análise para ver se é realmente o mosquito da dengue, se é a larva do mosquito da dengue, né? Então a gente tem esse acompanhamento, tem visita diária, tem visitas domiciliares, para ver se realmente a gente consegue deixar o município quanto mais longe, assim, de algum foco do mosquito, da presença do mosquito da dengue, né? Quais são os maiores focos de proliferação do mosquito? De que maneira os veranistas podem prevenir que apareça o mosquito da dengue? Que cuidados devem ser tomados em casa, especialmente? Sempre tem uma manutenção da piscina, porque o mosquito da dengue, o Aedes aegypti, é um mosquito que se alimenta de água limpa, né? Onde tiver água limpa, ele faz dali o seu criador. Então, pedir para não deixar a caixa d'água destampadas, as piscinas sempre ou sem água, ou de repente que tenha uma manutenção, já que a pessoa não vem no inverno, deixar de repente algum zelador cuidando, né? E cuidar os vasos de flores, garrafas, não deixar as garrafas com a boca para cima, assim, para não ficar com aquela água da chuva ali, né? São algumas medidas preventivas que a gente pode ter um sucesso bem grande, até porque a gente não... Nós somos a Secretaria da Saúde, não da doença, né? Então nós temos que prevenir para não remediar. Tá certo, secretário. Obrigada. De nada, um abraço, e a gente conta com o apoio da população para que a dengue fique longe do Rio Grande do Sul. Obrigada. E o secretário de Saúde aqui de Capão da Canoa, Abel Silva Júnior. Lembrando que essa quarta-feira foi de muito sol e calor aqui em Capão da Canoa. Os veranistas aproveitaram para tomar um banho de sol e um banho de mar, caminhar e fazer exercícios ao ar livre. Mas por volta das 6 horas da tarde, o tempo mudou e o ventinho por aqui ameaça uma pancada de chuva. A gente fica por aqui e amanhã volta com mais informações direto do Litoral Norte. Thaís Baldasso para a segunda edição do Jornal da TVE. Obrigada, Thaís. Assista no próximo bloco. Empresas da construção civil adotam medidas para minimizar o efeito do calorão nos trabalhadores do setor.